TV Nova. Prorrogação. Apoio. Cellfit. Academia do seu jeito. Esportes da Sorte. Muito mais que bet. Salve, salve, torcedor pernambucano! É com imensa satisfação que está começando o Prorrogação na minha, na sua, na nossa TV Nova. E ao meu lado, nessa vida não dorme não, viu? Essa aqui, viu? Essa aqui, ó. Mostra, mostra, por favor. Eu quero agradecer ao presidente Yuri, ao diretor de comunicação Maciel Júnior e ao Rafael, que é nosso convidado. E hoje os destaques só é para ele. Esporte Clube do Recife, Mariano Sosso e você, torcedor do Esporte. Lembrando para você, participe da nossa interatividade 8935-2740. Mas antes de eu falar enquete, eu vou dar logo boa noite ao meu irmão Salvino Gomes. Boa noite, Monte. Boa noite, amigo que está em casa. Vamos falar muito de futebol pernambucano. Temos um campeão pernambucano, 44º título do Esporte. Um título merecido, o time que tem o melhor ataque, é o time que tem a folha mais alta da competição e é um time que mostrou dentro das quatro linhas porque tinha que ser o campeão pernambucano, que é uma competição de regularidade. Vamos falar disso e muito mais. E tem enquete, né, Monte? Qual é a enquete de hoje? Isso mesmo, a enquete é: Sport e Náutico vão passar de fase na Copa do Nordeste? Mande sua mensagem, 8935-2740. Mas, daqui a pouco, a gente volta depois do intervalo. Nesse verão, viva a liberdade de treinar em uma academia do seu jeito com preço imbatível. Planos a partir de R$ 99,90 ao mês e o melhor, sem surpresinhas, com diversas unidades em todo o Brasil e equipamentos de última geração. Vem pra Cellfit! Sabia que no Esportes da Sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$ 1 e ganhe até R$ 1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o Esportes da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Estamos de volta na minha, na sua, na nossa TV Nova. Eu quero agradecer aos nossos convidados, né, Salvino? Isso, importante. E aqui tem campeão, viu, Salvino? Só tem campeão aí, só, né? Tem campeão, só tem, né, campeão, né? Assim, Chiquinho, um cara que eu vi jogar. Sim. Aí, ó, o primeiro jogo meu que eu vi esse bicho jogar foi Náutico e Sport, lá nos Aflitos. Boa noite, Monte. Boa noite, Salvino, amigos do Prorrogação. O ruim disso é que ele vai dizer que era pirraia, tá vendo? É, rapaz, é. A gente tá na... Chiquinho tá mais novo que a gente. É verdade, é verdade. Chiquinho tá embalsamado. Ele corre mais do que eu, mais de 1000 quilômetros. Claro, aí não tenho dúvida nenhuma. Que é isso, amigos. Prazer estar aqui participando. Tava primeira devendo. Vez, né? Tava devendo. Tava devendo. Eu cobro publicamente, Chiquinho. Você não, tava devendo. Tava pegando tava, no seu tava, pé. Tava. Venha, Chiquinho, que você vai somar ao programa. Que é isso. E é um orgulho muito grande tê-lo aqui, viu? Participar do programa de vocês, pra mim, é uma alegria. Tava devendo mesmo, a agenda não tava batendo, mas estamos aqui. É o nosso espaço. Esse é o espaço do futebol pernambucano. Boa. Na TV no domingo. Então eu tô em casa. Tá. Boa. E ao meu lado, quer dizer, ao lado de Chiquinho, grande Rafa, vou quebrar aqui o protocolo. Vai, muito obrigado, protocolo. Rafael Campos. Muito obrigado mesmo. Obrigado. Boa noite, seja bem-vindo. Eu que agradeço, pessoal. É um prazer estar com vocês aqui. Ainda mais num domingo especial desse, né? Pós final do Campeonato Estadual, onde o Esporte se sagrou aí. Campeão pernambucano mais uma vez. 44º título, então... Satisfação, obrigado pelo convite. Vamos embora, Salvino. Vamos embora. Vamos embora, né? Vamos falar do que isso aqui, né? É, olha do que essa, aqui, olha. É, do que isso que olha representa. Aqui, olha. Né? Isso aqui representa uma nação. Isso. Um estado. Que deu um show. Que deu show. Os dois jogos das finais, aí nem precisa falar aqui, né? Vamos falar. Não tivemos nenhuma ocorrência. A semifinal do Esporte com Santa, 45 mil pessoas na arena, nenhum problema. Final do Esporte com o Náutico, 45 mil pessoas na arena, nenhum problema. Então, isso. Sensacional, tudo funcionou como tinha de funcionar
com muita segurança, todo mundo foi e voltou para o estádio na maior tranquilidade, que é o que a gente quer, né, Monte? Que é isso que todo mundo quer. Isso mesmo. Mande sua mensagem, participe, olha. Isso. Esporte Náutico, quem vai passar de base na Copa do Nordeste? O Lúcio aqui já mandou uma mensagem. O Lúcio de Caruaru disse, boa noite, gente. Mas o esporte passa sim. Se ele não falou o outro, ele não acredita que o Náutico vai passar. Já está aqui a polêmica. Deixa eu perguntar, Chiquinho. Eita, já? É, já vou falar uma pergunta lá, um ídolo, né? Sim, pergunte. Chegou com o meu ídolo, Leonardo. Pergunte. Chico, uma pergunta para ti. Passa os dois ou passa o esporte ou passa o Náutico? Como é que você analisa essa Copa do Nordeste agora, meu irmão? Não, é uma... muda-se a chave. Isso. Né? É uma outra competição. O esporte, ele, de certa forma, tem esse confronto direto com um grande adversário dos últimos anos, o Ceará. O Ceará, ele está sendo... E campeão cearense, né? Campeão. Embate, né? De dois campeões. O Ceará, ele priorizou o campeonato cearense. E o Sport vem desse título merecido também, um clássico, mas eu acredito que o Sport passe. Já o Náutico, ele vai ter muita dificuldade. O Náutico é uma equipe que precisa se reconstruir, que o principal objetivo do Náutico é a Série C. Aí eu deixo emendar uma pergunta, porque já no debate a gente já assiste, Chiquinho. Você gostou da contratação do Mazola? Eu daqui a pouco vou dar minha opinião, mas eu queria, porque Mazola é um cara que é um conhecedor, né? Você conheceu o trabalho do Mazola? Conheço bem o Mazola. Para mim foi uma boa contratação pro Náutico. Eu também acho. Eu acredito que nesse mercado que a gente sabe que ele não está tão amplo, você pegar um treinador que conheça bem a Série C... Já foi campeão nela, né? Campeão e três acessos, né? Mesmo num passado recente, o ano passado o Mazola ele ficou nesse ato. Mas para mim é um treinador que tem conhecimento, tem pulso, conhece bem o mercado. Eu acho que o Náutico precisa ir no mercado e não pode errar. Tem que ser pontual. E voltando àquela questão da Copa do Nordeste, eu vejo o Bahia favorito. Mesmo o Bahia perdendo o título hoje, o Bahia é muito favorito nesse jogo contra o Náutico. Rafa, vou perguntar a tu, assim, quem... Eu chamo o Rafa porque é já amigo de outras datas. Mas, Rafael, esporte... E Náutico, pra você, assim, como torcedor, quem é que passa? Como torcedor é fácil, né? Como torcedor aí fica fácil responder. Veja, como diretor, o que é que eu posso dizer é que a gente já tá virando essa chave, como o Chiquinho falou. A gente, ontem, obviamente, foi um dia de comemorar, né? Celebrar, porque não é fácil ser campeão. Embora, eu sempre digo uma coisa, quando o esporte ganha, era obrigação. Obrigação. Aí quando perde, é o fim do mundo, né? Então é aquela dicotomia do torcedor rubro-negro que a gente tem muito, né? E a gente precisava celebrar esse momento. É o primeiro tijolinho que a gente colocou aí nessa jornada de 2024. A gente tinha colocado isso no planejamento. Há 18 anos o Sport não era bicampeão pernambucano. Então foi muito importante essa conquista. Com relação à Copa do Nordeste, é um jogo que vai ser um jogo extremamente pegado. Talvez seja um dos maiores adversários que a gente vai encontrar na competição da Série B também esse ano. É uma rivalidade que já vem se acentuando nos últimos anos. O futebol pernambucano com o cearense. Chegamos duas vezes seguidas nas finais do regional, né? E infelizmente fomos vice, uma vez para Fortaleza, outra para o Ceará. Mas eu acredito mais uma vez em casa cheia, né? Do lado do nosso torcedor, com energia positiva aí, pós título do campeonato estadual, que a gente faça um bom jogo e que a gente vá passar de fase. Com relação ao Náutico, eu prefiro não comentar, porque aí já tá certo. Não está no meu dia a dia. A opinião dele é como diretor, entendeu? Ele não quer opinar. O Thiago Arruda, lá de Surubim, dizendo que está assistindo o programa, adora o programa, diz que é o melhor programa esportivo de Pernambuco no domingo. Só tem a gente no domingo mesmo, né? Ele disse que o esporte... Vai tu, né? O esporte passa, mas ele não acredita que o Náutico passa, que o Bahia é um time muito mais forte. Agora vamos falar da taça que está aqui, dos melhores momentos de ontem, né? Isso mesmo. Tem isso aí para passar? Então roda aí. Botar aqui. Roda aí. Os melhores momentos de Esporte 0, Náutico 0, Arena de Pernambuco. Salvino, eu vou dizer o seguinte. Começou perdendo esse gol, né? O Sport começou pressionando. Eu acho que o Sport, inclusive, jogou um primeiro tempo muito melhor do que o segundo. Eu acho que o time depois... É aquela questão, tinha 2-0, tinha que dar uma administrada, né? Mas a equipe rubro-negra no primeiro tempo, né, teve essa bola na trave do Rafael Thierry. E é impressionante a bola... Uma coisa que eu preciso elogiar, porque eu critico o trabalho do técnico Souza, mas a bola parada do Sport tem se tornado uma arma mortal. Quase de novo faz um gol contra o Náutico. O mesmo Rafael Thierry no primeiro pau, aquele escanteio. E aí seria um golaço do zagueiro Castan, né? Isso ele mesmo. Matou a bola, deu um meio voleio e por muito pouco a bola não entrou. Eu acho que o primeiro tempo do Sport mostrou muito volume. E aí ele mexeu no time, né, tirou o Fabrício Domingues, que estava jogando meio pela ala direita ali. E aí colocou o Barleta, né, para dar
mais cidade, né? E abriu o campo. Ele queria o Baleta mais aberto, porque é um jogador que tem muita qualidade. Mas aí o time do Náutico também, o Mazola Júnior deu uma arrumada na equipe e o Náutico no segundo tempo equilibrou as ações. E de bola parada quase consegue um empate numa defesa. Essa defesa foi espetacular. Essa foi do jogo, né, Sal? E pra mim, o melhor goleiro do Campeonato Pernambucano foi o Kaique França, né? Até daqui a pouco ele vai botar a seleção do Pernambucano. A gente até convergiu, né? Tem muita diferença entre eu e você, mas no gol a gente elegeu o Kaique França. Que campeonato foi esse garoto, hein, Chiquinho? Muito bom, muito bom. Bom goleiro, né? O Sport precisava de um goleiro, né? Assim, porque já vinha essa cobrança muito grande do seu torcedor. Desde a saída de Maílson, né? Um goleiro que trouxesse essa confiança que faltava, né? O Sport, nos últimos anos, a grande referência é o Magrão, depois veio o Maílson, e depois o Maílson não conseguiu. Teve um hiato aí gigante. Né? E o torcedor cobrava muito isso. E o Kaique disse para que veio. Deixa eu perguntar sobre isso. Lá. Porque, assim, são três pilares, né, Rafa? Tem o Guilherme Falcão, tem você e tem o João Marcelo. Sim. O João Marcelo, que é diretor de base. Né, isso, é parte mais de estrutura, né? Aquela parte de estrutural, viagem. Vem a. Assim, com todo respeito, trouxe o Pedro Lima, que eu acho também assim. Não vou dizer que Sosso. Eu gosto do Sosso porque o Sosso é o seguinte, Salvino, e torcedor. Não tem esse negócio, a gente faz aqui as ponderações, mas assim, não tem. É Lucas Lima, mas vai ser Pedro Lima quando ele quiser. Não tem aí, assim, do passado, um exemplo, o Anderson Moreira, com o trabalho que ele fez ano passado, foi quase bem, só faltou o acesso, mas aí tem aquele negócio, não pode botar, vai queimar a etapa, com força diferente, né, Rafa? E ele já bota o Pedro Lima, 17 anos, vai fazer 18 agora. Eu queria saber disso, da tua opinião. O comitê gestor é formado por três diretores, né? Hoje aí o Guilherme Falcão, eu e o João Marcelo. João também é coordenador geral da base. A gente tem falado, a gente tem usado a nomenclatura que é um núcleo integrado do futebol, né? A gente enxerga futebol hoje no esporte como uma coisa única, né? Então a base ela não pode ser uma ilha dentro dessa estrutura, né? Então você tem a base integrada com o profissional. Uma sinergia muito grande aí, Thiago Largue, seu staff, além das outras categorias, desde o sub-15, enfim, a gente fazendo um trabalho integrado para que a gente comece a captar valores que já estão dentro de casa e que a gente aos poucos possa começar a utilizá-los também no elenco de cima. Boa. Pedro é uma joia do clube, né? É um menino... É um diamante. É um menino que ele não sente o jogo, ele apesar da pouca idade, fisicamente ele é fora da curva. Ele jogou o jogo contra o Santa Cruz na semifinal, pendurado com o amarelo, e quando ele viu que o cara vai fazer o gol, ele matou o lance. Quer dizer, mostrando uma maturidade do menino, que ele poderia ter deixado e o Santa poderia ter ali mudado toda a história da competição. Então, perfeito. É um jogador novo, mas já calejado, né, Rafael? Exato. E pra mim, naquele jogo, foi um dos melhores. Pra mim, por exemplo, da expulsão, também. A gente falou aqui. A gente falou aqui que, da expulsão, ele... Ele tem uma regularidade muito grande, é um jovem que tem se destacado. E a gente acredita muito no Pedro Lima, né? Assim como outros da base que a gente tem, como o Fábio Matheus. O Fábio Matheus é outra realidade também. O próprio Pedro Martins. Isso. Né? A gente tem feito esse trabalho e como você citou aí, Monte, o Sosso ele não tem muito isso não, sabe? Não adianta chegar... Ele não repete nem o time, rapaz. Eu discuto isso aqui no programa. O que entra em campo não é nome, né? Realmente isso. Assim, ele quando o Pedro voltou das férias pós... Copinha, né? Ele ficou encantado aí pelo menino logo no primeiro treino e já queria já botar, então a gente começou a fazer um trabalho de integração ali melhor e a coisa foi evoluindo ao ponto do Pedro hoje ser um titular lateral direito do Sport. Quem começou com 17 anos foi esse cara aqui do meu lado. Crack, né? Esse aqui a gente tem que... Esse é um dos meus ídolos. Esse cara jogou muito, esse cara tive a honra de ver jogar. Ele jogou com o Russo, Leonardo, o Dário, que dava aquela experiência um pouco mais ali. Juninho. Esse cara aqui, Juninho também. Era o americano tudo Rio. Juninho, Chiquinho. Era tudo Rio. O presidente era um futebol gigante. Os meninos da ilha, né? Os meninos da ilha. Menudo, né? Aí eu perguntar, Chiquinho. Foi o Chiquinho agora, hein? Foi menudo. Era os meninos da ilha. Eu vou perguntar a ti, assim, o jogador nesse momento vê um cara assim, Libertadores, Lucas Lima, vê um Sosso, que é um treinador estrangeiro. Como é que ele se sente com 17 anos de idade? Você foi Nereu. Na verdade, Nereu que me levou para o esporte. Saudoso, professor Nereu. Aqui eu tenho um âmbito profissional. Nereu é um cara que eu tenho uma enorme gratidão, porque
Eu sempre falo que ele percebeu... E você nunca deixou de elogiar ele. Toda vez que você vai em um programa, você falou dele, você... Gratidão parabéns, se prescreve, parabéns, né? Nunca, né? Verdade. E Nereu, ele percebeu o talento, mas ele teve, acima de tudo, a coragem, né? Porque eu nunca tive base, eu cheguei no Sport, jogava em Rio Doce. E Nereu me viu jogando, já me levou pro Sport. Na época, ele é o treinador do profissional do Sport. E já me colocou, eu fiz meu primeiro jogo já. Pô, cheguei na... Eu joguei no domingo em Rio Doce, ele me viu jogando. Na segunda eu me apresentei, assinei contrato lá com o Sport, contrato de base na época com minha mãe. Na terça eu treinei no profissional, na quarta eu treinei no profissional, na quinta ele me levou para o amistoso. Tu já jogou? E na quinta eu entrei no segundo tempo do jogo, vendo os caras que eu via na televisão no domingo. Que é, de arrepiado mesmo. Que de arrepiado. Arrepiado. História de arrepiado. É mesmo assim. Mas é o que eu falo, assim... Ele foi muito corajoso. Foi. Ele acreditou não só no talento, mas ele teve coragem, porque os diretores, quando eu cheguei e botei o material, os caras, quem é esse menino aí? Esse é o mascote do time? Aí ele chegou a jogar. Não, foi o cara que Nereu trouxe aí, o menino que Nereu trouxe lá de Rio Doce. Os caras, pô, Nereu é maluco. Quando acabou o jogo, todo mundo veio falar comigo. Eu entrei no jogo, dei dois passes pro gol, né? E daí então, aí já, aí já me credenciei. A história a gente conhece, já né? Já me credenciei. Que bom, meu irmão. E assim... O Pedro Lima, quando você chega nesse estágio, o Pedro Lima ele vem nessa preparação isso. Há um ano e meio, dois anos, jogador seleção de base, né? De base isso aqui. Jogou Copa do Mundo. É. E quando ele chega, o que pesa num momento como esse? É a confiança que o treinador te dá, que o grupo te aceita. E isso é o que te leva a ter essa confiança. Além da personalidade dele, que ele é um menino muito acima do seu patamar, para a idade que tem e pela posição que ele joga. Mas todo esse contexto, ele vem pela confiança que o treinador te dá. Quando Nereu, na época, era o treinador, depois Nereu saiu e chegou Givanildo. Aí eu disse, caramba, eu estava treinando no profissional, né? Aspirante profissional, eu disse, vou voltar para a base. E chegou Givanildo e me efetivou no time no lugar de Ataíde. Para você ver o nível. O nível. Que ele percebeu. Outro monstro do futebol. Menino de 18 anos... E ele me deu essa confiança. Tudo que ele me falava é, faça tudo o que você vem fazendo nos treinamentos e o que você não fizer, a responsabilidade é minha. E ele conversava muito com isso e me dava essa confiança. E tenho certeza que com o Pedro Lima não é diferente, é uma joia. É uma joia. Acho até, estou falando aqui uma coisa muito pessoal e particular, muito difícil o Sport segurar esse menino até o meio do ano. Agora, eu é muito acho. Difícil amarrado. Pelo potencial de crescimento que ele tem. É, tá, assim, o contrato dele tá vinculado, né, ao Sport, tá tudo tranquilo. O trabalho que o João Marcelo fez ano passado, já a Rafa também tá aqui, o presidente Yuri, assim, não vai perder. Como aconteceu em anos passados, perder atletas, esse ano não vai acontecer. Renovamos, né? Renovado. Renovamos o contrato, né, o Pedro hoje tem uma multa aqui, é uma multa considerável, para tirar tem que pagar, né? É seis vezes mais. O euro, quando vende com força. O problema é esse. Vamos falar agora. Hein, Rafa? Vamos falar agora do cara que deu a confiança ao Pedro Lima, o Mariano Sousa. Vamos ouvi-lo. Bota ele aí. As pessoas que eu falei com você han demonstrado, han manifestado um respeito que, profissional e humanamente, humano, hacia a minha persona. Então, sem essa construção, nada disso pode acontecer. Eu me sinto muito respeitado em Recife, com meus companheiros de trabalho. Eu me sinto respeitado por presidente, por diretiva, por Drubski, por Figueiredo. São pessoas que têm um tempo muito longe no futebol. É o que eu acho que possibilita essa felicidade de alcançar isso, mas principalmente destaco a condição de esses atletas para ser melhor treinador. É, o professor Mariano Sousa deu a declaração e não é só ele, é o grupo, né, Saúl? É o grupo, você não ganha ninguém nada, ganha nada sozinho. A gente volta a dizer, futebol é um esporte coletivo. O pessoal está participando da enquete, hein? Manda mensagem aí, olha aí. 8935-2740, participe. O Luiz do IPCEP disse, agora o esporte vai cuidar de coisa séria, que é a Copa do Nordeste. Eita, já está dizendo que o campeonato pernambucano estava tranquilidade. Cristóvão disse que
O Sport. Figuinho, você jogou com Leonardo e Juninho no Vasco? Sim, jogou. O Cristóvão está querendo saber. Jogou. Na verdade, eu joguei só com o Juninho. Com o Juninho, né? Leonardo já tinha. Já tava... foram Juninho e Leonardo, né? Aí eu fui depois. Foi depois, e encontrei, né? Com o Juninho. Foi pro Corinthians Leonardo também, né? É, Corinthians, Palmeiras, isso, depois voltou pro Sport. Eu joguei lá em 99. E o mesmo Cristóvão que fez a pergunta ao Chiquinho, o Chiquinho também é convidado especial, assim, todo mundo vai fazendo pergunta. Ele acredita que só o Sport vai passar. Muita gente só dizendo que o Sport vai passar. E o que o Guilherme Beltrão também aqui, ó. Campeão vai ser o Sport. Ele é de Tacaimbó, meu amigo. Isso. Olha a audiência do para onde está chegando o nosso prorrogação. Isso mesmo, isso mesmo. O Sport pode passar, ele disse que os dois podem passar, porque Mazola chegou no Náutico e ele acredita que o Mazola vai montar um bom time para tentar passar pelo Bahia. Mas o Sport, inclusive, vai ser campeão da Copa do Nordeste. Olha aí, Rafael, a responsabilidade do torcedor já está dizendo que o Sport vai ser campeão da Copa do Nordeste, Rafael. É jogo a jogo, né, Rafael? É, veja, a gente traçou o planejamento, né, pensando, obviamente, em fazer de novo uma boa competição. Esse ano a gente foi forte no mercado, né, aí o presidente Yuri respaldando aí o trabalho da diretoria, né, que é um trabalho que não foi construído a partir desse ano, já são 2 anos aí que a gente vem na batalha, e conseguimos ter um espaço um pouquinho maior aí no caixa para que a gente pudesse fazer investimentos e formar um time forte, né. Então a gente acredita que pode chegar longe na competição, né, a gente ficou num chaveamento extremamente difícil, né, Ceará, e um eventual outro confronto com outro cearense, que pode ser o Fortaleza também, caso passe. Então, a gente primeiro precisa vencer essa primeira etapa, né? Eu acho que é passar, e se nos classificamos em primeiro lugar no grupo, ou seja, o primeiro objetivo conquistado, né? E agora até a semifinal vai jogar na podendo jogar até a semifinal, né? Ou até a final, até porque a final, nada, né? Garante que o Bahia está na final, né? Salvino, não sei se é tão formas contadas assim, não. É. Né? Eles começaram muito bem o ano, mas já estão começando a dar uma oscilada. Futebol tem isso, né? Não tem nada perfeito em nenhum clube ainda, estão todos os trabalhos em construção. Então há oportunidade, sim, e é um modelo de campeonato com jogos únicos que tudo pode acontecer, né? Então, o que a gente espera é que nosso torcedor encha novamente a arena, que a gente consiga, na quarta-feira, fazer de novo um excelente jogo, né, que a gente vá para cima, né, e consiga passar aí do Ceará. Salvino, eu vou falando na arena, antes de a gente entrar, a gente era bom de falar da mobilidade, a gente foi tranquilo de foi metrô. Foi tranquilo do metrô. Descemos no carro. Agora precisa ser resolvido uma coisa. Pessoal do Grande Recife, pessoal do Governo do Estado, os ônibus ficam travados na volta. Então a gente saiu andando, eu saí em Monte, saímos andando da arena até a estação. 2 quilômetros. E aí 2,2 quilômetros, passamos 40 minutos andando. Uma multidão de torcedores, foi tranquilo. Mas a gente precisa resolver isso. Tem que ter o corredor exclusivo, porque aí você motiva as pessoas irem e não sofrerem tanto na volta, porque os ônibus ficaram travados. Pra você ter ideia, a gente saiu andando, só um ônibus chegou na frente da gente. Isso mesmo, Salvino. Então foi muito legal. Funcionou mesmo, e em 20 minutos a gente tava fora da arena. Salvino, vou botar aqui agora um cara que foi campeão da Copa do Nordeste pelo Sport. Ah. O Neto Baiano. Aí, só tenho que agradecer muito a Yuri aí pela linda homenagem que eles me fizeram, a Sport, a diretoria do Sport, a torcida do Sport, né? Minha passagem aqui em 2013 e 2014, né? Acabei subindo em 2013, a gente subiu pra Série A. Em 2014 eu consegui o título, né? E título pernambucano, Copa do Nordeste. E acho que minha passagem aqui foi muito legal, cara. Eu hoje tenho muitos amigos. Me considero um cara muito querido pela torcida. Eu não falo que eu sou ídolo, porque ídolo tem que ser Duval, Magrão, Leonardo. Esses caras têm muito mais história. Então só tenho a agradecer a Deus mesmo e estar sempre perto dessa torcida, que eu sou muito bem recebido. Neto, você se aposentou. E agora? O que é que o Neto vai pensar após a aposentadoria do futsal, de tudo agora? Agora você disse que largou o futebol de vez, mas eu queria saber de ti. E agora, Neto Baiano, a partir de agora? Então, estou estudando, né? Estou vendo o que eu vou fazer. Já comecei já a empresariar alguns jogadores. Estou numa empresa, né? Lá da Bahia. Tomando conta de alguns jogadores e espero poder trabalhar em alguma área de futebol. Ou se não, continuar como empresário. Aproveita, o programa tem tanta audiência que eu tenho pergunta pro Rafael aqui. O Rian tá perguntando: ô Rafael, o Sport está atrás de um volante ou lateral esquerdo para compor o elenco? Tem essa conversa lá nos bastidores? Vamos passar pro torcedor, tá acompanhando a gente aqui, né? Só vindo a gente, na verdade. E tem uma perua aí de um goiano aí que tá vindo para cá, né? Não, isso é perua. Não... A perua, hein, gente? Isso aí é um movimento de mercado, às vezes, que acontece para poder. Enfim, é normal. Valorizar jogador, empresário querendo valorizar jogador. Não, veja, o atleta, até assim, sendo bem honesto, né? No começo do ano nos foi oferecido. Esse atleta, o Alano, né, que você está falando? Isso, do Goiás. Isso. Nos foi oferecido, a gente não avançou com ele, nada mais
além disso, e agora surgiu essa notícia que não faz qualquer sentido. Com relação a posições, Salvino, o Sport está sempre no mercado, né? A gente, parece clichê isso, mas a gente nunca monta um elenco 100% no começo da temporada. A gente sabe, primeiro, que precisa as coisas ir encaixando para a gente saber quais são as lacunas que nós vamos ter, mas também deixando sempre algum espaço para que a gente faça uma qualificação de plantel, né? O campeonato é longo, a Série B, a gente vai ter aí, se tudo caminhar rodados, né, como foi no ano passado, tanto em Copa do Brasil, Copa do Nordeste e Campeonato Brasileiro, o Sport pode de novo fazer uma temporada com aproximadamente 70 jogos. Né? Nós fizemos um trabalho bem interessante no começo desse ano, até vi uma matéria ontem falando, né, que o Sport não usou todo o elenco no Campeonato Pernambucano. Isso foi, de fato, negociado isso com o Sosso, né? Apesar da gente valorizar muito a competição, a gente entendia que não dava para sair estourando os atletas. Então a gente fez uma rodagem muito boa. Aí basicamente a gente só teve uma lesão muscular até aí o final de março. Nenhuma operação, nada disso. Ninguém assim ficou DM 3, 4 meses. Eu tô falando de lesão muscular, né? Porque Renzo foi ligamento cruzado, aí já entra em outra conta. Mas não é do time principal, foi trauma, né? É, mas é um zagueiro imediatamente... Imediato, pra entrar, é um reserva, né? Imediato, né? Isso. E tanto que a gente tá trazendo o Chico de volta. Mas lesão muscular nós tivemos uma, né? Enquanto no mesmo recorde do ano passado, nós já tínhamos tido 11, né? Isso é fruto do trabalho da gestão do futebol, né? do planejamento de saúde e performance junto com o Anselmo Sbraja lá e toda a sua equipe, o departamento médico do esporte, com a própria comissão técnica. Né? E a gente, obviamente, acaba tendo um pouco mais de oscilações em alguns jogos em função disso, mas depois a coisa foi se encaixando, o elenco é muito qualificado, então permitiu que a gente rodasse bem o elenco e conseguisse chegar na ponta dos cascos agora. Mas vamos ver o que a gente vai fazer aí. Eu acho que essa janela de abril é uma janela muito de oportunidade, é difícil você fazer alguma coisa muito forte nessa janela de abril, mas na janela de julho provavelmente deve ter alguma novidade aí. Olha, só como o programa é dinâmico. Diga, velho. O Rafael acabou explicando a questão, o torcedor aqui, que entrou agora há pouco, fez a pergunta assim, o Luiz Teixeira disse, o Sport está trazendo o David Braz, zagueiro, mas aí o Rafael acabou respondendo, está voltando o Chico, né? Para a zaga. Chico o David Braz ainda não está fora de... Não, veja, a gente... Assim, tá, nós tínhamos, na verdade, o seguinte, né? A gente... tirar logo a dúvida, né? O Renzo, o Chico, ele volta para suprir o Renzo. Isso. Mas a gente já tinha, planejado a saída do... Não entrando na questão do David, sim, porque não necessariamente não é o David, mas assim... A posição de zagueiro, a gente está analisando, porque nós tivemos uma lesão de menisco do Baraka, que é outro atleta da base que a gente acredita muito. Também teve problema no joelho, está voltando a treinar, está, né, fazendo o processo de transição, mas perdemos o Renzo. Então trouxemos de volta o Chico para repor o Renzo. Mas talvez a gente precise de um zagueiro ainda pela direita. A gente está analisando isso com muita calma, Salvino, porque o Thierry tem melhorado cada jogo, né, segurança, o Castan, né, também. Então isso é a questão física, né? O futebol, ele tem um negócio que não se compra, que é tempo. Isso. Né? E Chiquinho sabe aí, né? Os atletas, a gente teve uma pré-temporada extremamente curta. O campeonato começou muito cedo. A gente foi para campo aí com praticamente 15 dias, 20 dias de reapresentação. Nem todo mundo se reapresenta no mesmo dia. Contratações chegando, né? Então, até chegar realmente no que a gente entende como ideal fisicamente, demora um tempo. Isso impacta, obviamente, nas questões técnicas. Rafael, mais ou menos, para o torcedor ter uma noção, assim, nessa questão física e do elenco, rodada, assim, para o torcedor começar na décima, na Série B, eu ainda não tenho uma previsão disso aí. Não, a gente já está hoje, Monte, posso dizer para o torcedor do esporte, assim, fisicamente, o esporte está... Tanto que a gente vem tendo geralmente segundos tempos melhores, às vezes, do que os primeiros tempos. O time está ainda muito o time, irregular. Enquanto o adversário começa, às vezes, a baixar um pouco aí a intensidade, a gente começa a aumentar a intensidade, né? Pelo contrário, a gente recebe todas as segundas-feiras aí, a gente faz uma rodada de monitoramento e a gente pega os relatórios médicos e clínicos aí, a gente, percentual de gordura, hidratação, enfim, e a gente está monitorando isso muito bem. Nossa equipe só tem craque aí no staff do esporte, na parte médica de saúde e performance. E a gente está indo muito bem aí. Eu acho que já a gente vai ficar 100%. Monte, tem um presidente da federação. Vamos ouvir. Bora botar o presidente da federação aí, Evandro Carvalho, falando do campeonato. O organizador da festa, o camarote dele estava show de bola. Foi? Eu sei que você. Que teve um apresentador que ficou lá o coloca tempo todo. Coloca o Evandro de Carvalho, por gentileza, por favor. Coloca o Evandro de Carvalho. Eu não sei quem foi. Bem, batemos todos os recordes do Brasil. Batemos os recordes de TV por stream. Superamos todos os nossos sucessos anteriores em termos de público em campo, considerando a proporcionalidade de jogos. Tivemos dois árbitros FIFA,
uma condição inédita do Brasil para qualquer estado do Norte, Nordeste, Centro-Oeste. Tivemos grandes jogadores, grandes players do esporte, principalmente, grandes atletas, grandes nomes, e o Náutico e o Santa Cruz deverão se reforçar, o Náutico buscando o acesso e o Santa Cruz voltando a disputar competições nacionais no próximo ano. Temos um clube que é revelação do Brasil e referência, que é o Retrô. É um clube de excelência e despontou no sertão o Petrolina, que deixou de ser um time pequeno e passou a ser um time intermediário, forte, já se classificou duas vezes, vai disputar agora a Série D. Portanto, isso tudo mostra a força do nosso futebol. É, Salvino. É, o interior, né? Com o interior também dá forte aí. Chiquinho, você jogou no interior, assim... Cheio de mensagem para Chiquinho, todo mundo mandando teu fã, que gosta de você. Um abraço para todos. É, tá um projeto massa, tem uns quatro mensagens dele, viu? Cast FC. Isso, tá muito bacana. Tá muito massa ali. Tá ele parceiro, Raposo. É, o Raposo. Rodrigo, já trouxe ele aqui já? Vamos trazer. Deixa comigo que eu combino com o homem. Beleza. Mas eu queria fazer uma pergunta a você. Campeonato Pernambucano, Copa do Nordeste, Série B, o nível é diferente agora. Um exemplo, acabou o Campeonato Pernambucano, a Série B, que é aquele testezinho um pouco maiorzinho. E aí, o que é que você analisa, meu amigo? Para mim, o Pernambucano ele não é parâmetro somente para o esporte, né? Eu acho que o esporte ele montou uma equipe, acho que uma das melhores em termos não só de valores, mas de material humano. Assim, junto com o Bahia, eu acho que o esporte foi para o mercado, investiu forte. E acredito até que, como o Rafael falou, o esporte ele vai no mercado. Na minha visão, o esporte precisa de um zagueiro do lado direito, um volante e um atacante que possa ter a mesma característica do Romarinho. Se você perder o Romarinho, você não tem essa característica, na minha opinião. O esporte não tem um banco um jogador com... Você tem um Barleta, que é outra característica. É porque o Sousa gosta de jogar invertido, né? Você tem um Tite que pode fazer um meia, mas pode fazer um atacante. Mas aquele atacante de progressão que quebra as linhas... Que quebra as linhas, Se tiver alguma condição... O Romarinho só precisa de uma coisa que eu preciso dizer aqui. Romarinho precisa treinar a finalização. É um jogador que tem muita qualidade, um jogador que ele rompe a gente, como disse Chiquinho, mas é impressionante. E isso tem prejudicado a carreira dele, né? Prejudicou o Fortaleza. Que é um, ele é um jogador que rompe linha, é um jogador diferenciado, eu acho. Agora, ontem, no jogo, pelo amor de Deus, o que ele perdeu, o que ele chegou na cara do goleiro, e como ele está finalizando mal, precisa melhorar isso. Fez os dois gols, aí eu acho que deu uma relaxada. Romarinho, continua melhorando na tua finalização. E uma torcedora aqui, já vou entrando, que é a Neide, que é sócia do esporte há 10 anos. Mas peraí, que eu vou ter que dar uma multada. Ah, dá uma multada com ele. Porque você disse que semana passada o Romarinho era craque. Eu disse, cara. Você disse que era craque. Vai fazer eu sair de novo do programa, não. Peraí. Você não, sair não existe. Se sair, eu vou mandar cortar o Júnior para falar o microfone dele. Se ele sair do programa. Agora eu acho engraçado. Quando foi que eu disse a você que... Você disse que ele... Eu disse que o Romarinho jogou, fez uma grande partida. Sim. Uma coisa, outra coisa. Sim, mas ele tem problema de finalização, cara. Essa é a minha visão de futebol. Você tem que respeitar isso. Eu já lhe disse que você é apresentador, tu quer virar comentarista. Bora lá. Mas deixa eu ler aqui para... Peraí. Peraí com a pergunta da Neide. A Neide quer saber o seguinte. Meu amigo, Rafael, porque assim, dirigente aqui, o torcedor pergunta. Igor Cariús vai voltar ao esporte, mesmo, porque é o seguinte... Ela, como torcedora, disse que sente falta dele lá. Ela é mãe de Tayana, né? E estamos aqui prestigiando o programa. E um abraço também para o Chiquinho Aneide, que é o torcedor do esporte, Chiquinho. Que eu sempre falo aqui. Grande abraço para ele. Sabe quem é, né? Estamos em 24, ela já pagou 25. E volta e meia, ela fica sem ingresso. Era bom, Rafael, aqui que eu falo na frente mesmo. Volta, jogo importante. Jogo com o Vasco. Ela chegou lá e não tinha ingresso. Jogo com o Cruzeiro, quando estava nascendo. Então, quer dizer, isso tem que acabar mesmo. Acabou. Então, ela é uma torcedora daquela. E aí, responda, Rafael, porque a bichinha é uma pessoa que é fã do nosso programa. É um prazer responder, dona Neide, aí. Veja, Cariús é um jogador que a gente entende extremamente qualificado. Ele tem uma força, um vigor físico importante para fazer uma lateral, tanto da parte ofensiva como defensiva. Está passando por essa situação jurídica aí que provavelmente ele só vai ficar liberado realmente no final de julho. Né? Quando acabar realmente a totalidade da punição, né? E aí a gente conta com ele para essa volta. Isso a gente já fez um planejamento que praticamente um turno inteiro, praticamente não, o turno inteiro aí da Série B, a gente poderia ter Cariús. Né? Acreditando no ativo, acreditando no profissional, a gente acha que vale a pena esperar. Ele está treinando lá, a gente cedeu o clube para que ele possa treinar e continuar em forma, né? E ele é muito grato ao esporte por isso.
Mas isso não quer dizer que a gente vai ficar inerte no mercado esperando o Cariújo até esse momento. E na arena, muito torcedor me encontrar só vendo quando é que o Cariújo. É impressionante como o torcedor do esporte tem a confiança no futebol desse cara. Isso, mas confiança também eu tenho aqui. Ah, sim. Aqui, ó. Agora. Selfit, academia do seu jeito. R$99,90. Isso. Tem alguma coisa pra fazer aí? Que isso? Tem multinha, negócio de multa? Não, que multa? Não existe multa na Selfit, não, meu amigo. Você chega lá, tem liberdade, você faz o seu horário, programa o seu, tem um professor à sua disposição. É a academia do seu jeito. E o preço é imbatível a partir de R$99,90. Então tem Wi-Fi, né? Você não tem multa. Sem taxa, sem multa, estacionamento sem amplo em tudo que é lugar. E em todo o Brasil. Do Oiapoque ao Chuí, você tem mais de 700 academias. Essa é a maior rede de academias do Brasil. E tava na final do Pernambucano, viu? Tava sorteando lá na tribuna. Eu tava lá, o pessoal fazendo. A gente tem que dizer campanha. Que a Selfit é a academia do seu jeito. Isso, claro. Sem burocracia, equipamentos modernos, preço acessível, Selfit. Tem tudo que é lugar, em todo o Brasil. Isso mesmo. Bora falar agora aqui do break. Daqui a pouco a gente volta. Esse rapaz eu queria te derrubar. É, ele gosta, derrubar ele gosta, ele gosta. Vamos intervalo. Daqui a pouco a gente volta. Esportes da Sorte, você se diverte até de graça. Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Experimenta, não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Nesse verão, viva a liberdade de treinar em uma academia do seu jeito com preço imbatível. Planos a partir de R$99,90 ao mês e o melhor, sem surpresinhas. Com diversas unidades em todo o Brasil e equipamentos de última geração. Vem pra Selfit. Voltamos na minha, na sua, na nossa TV Nova. E eu quero agradecer, viu, ao nosso presidente, Pedro Paulo. O Aderval amanhã. Será que o Aderval amanhã vai fazer? Vai escolher os melhores campeonatos. Aderval, a gente vai te passar a perna, a gente vai fazer a seleção antes da gente aqui. Já tem a seleção nossa hoje, viu, Aderval? Vamos botar aqui a enquete. Será que Sport e Náutico passa de fase? Olha aí, olha, na Copa do Nordeste. 8, 9, 35. 80% está dizendo que o Sport passa e quase ninguém dizendo que o Náutico passa. É, lá toma, o Alves Rubro está meio desconfiado. Tá chateado. Mas o Mazola chegou. Mas futebol, calma. É futebol, né, Chiquinho? Isso. Futebol é futebol. Boa. E o Bahia aí disse que ia ganhar do Vitória. É. Chiquinho tá meio triste por causa disso, né, Chiquinho? Não. Sobre o Bahia e Vitória? Não, lá eu sou Vitória. Lá é Vitória, jogou no Vitória, né? O Vitória conquistou e... A torcida te adora lá também, que eu sei. Também, eu tenho esse privilégio também. A torcida. Foram 6 anos, né? Eu tive altos e baixos lá no clube, assim, foi onde eu tive minha lesão que acabou encurtando um pouco a minha carreira, né? Mas o Vitória sempre foi muito, muito honesto comigo no que diz respeito à valorização. Eu sou sempre grato ao clube. Mas falando desse jogo do Bahia, o Bahia é muito favorito, mesmo passando por uma turbulência. 80-20, eu acho. Mas o jogo de um que não tem um jogo só, né? Ele tem umas nuances que a gente tem que entender, né? Isso. Mas mesmo assim eu vejo o Bahia ainda favorito, mesmo passando por um momento de turbulência. O próprio Rogério está sendo muito questionado, né? Mesmo no início de temporada, a gente entende com o poder de investimento que tem o Bahia, é uma equipe que está oscilando muito. Salvino, tem mensagem aí, Igor? Tem mensagem, essa está gigantesca, viu, Rafael? Você mandou de São Paulo falando que o ano passado o Sport ia subir, ele não acredita nesse ano, porque tem times grandes como Curitiba, Goiás, América. Obrigado pela audiência de São Paulo. O Rafael Silva, né, dizendo que não está preocupado, que não acredita que o Sport vai subir, não. É ano, né? E o outro torcedor aqui disse que o Náutico vai levar de 5 do Bahia. Calma, torcedor. Aí é o Luiz. Luiz, calma. Não é assim também, não. Calma. Eu também acho que não vai levar 5. Assim, mas é um tio só, né? Não, futebol é futebol. Tudo futebol pode acontecer ou nada pode acontecer. Futebol é verdade, assim. É verdade. Vamos passar. Eu queria perguntar aqui. A gente vai falar com o nosso amigo, não? Vamos. Mas quando ele estiver disponível aqui, Rafael, você pode dizer que está disponível? Ainda não. Daqui a pouco então, ele vai. Qual é o melhor momento novo aí do campeonato? Tem Mazola. Tem Mazola? Bota Mazola. Coletivo, ele participou do Mazola, super educado. Mazola chegou. Um abraço, Mazola. E antes do Mazola entrar, para ele dar 10 segundinhos.
Achei uma grande contratação do Náutico. O Chiquinho já falou, concordo com tudo que ele disse. É um cara que conhece a competição, já ganhou a competição, já subiu na competição. Então eu acho que o Náutico acertou. Ele estava um ano parado, muitos treinadores, o mercado está meio complicado, tem muita rotatividade, tem muitos gringos chegando para dirigir o futebol brasileiro em todas as séries. Não é diferente também na Série C. Então, portanto, eu acho que o Náutico acertou no trabalho do Mazola e eu tenho certeza, torcedor Alvivo, que ele vai trazer bons jogadores para o time do Náutico, que ele conhece muito de base, né, Chiquinho? Trabalhou muito na base muito. Conhece muito de mercado. Então o Náutico vai ter boas contratações, porque o elenco do Náutico precisa ser reforçado, hein? Eu não vou tapar o sol com a peneira, não. O elenco do Náutico precisa de muitos reforços para fazer um bom campeonato da Série C. Liga duas posições aí, urgente. Precisa de meias, só tem um Patrick Alan, não tem ninguém para substituir o cara. O atacante só tem o Paulo Sérgio. Você não pode confiar tudo em cima do Talicinho. É um menino que está chegando agora, calma. Né? Ele pode arrebentar, né, Chiquinho? Mas oscila. E jogar essa responsabilidade em cima do garoto, ele para mim fez um grande campeonato pernambucano. Tem um jogador que pode... Teve o Caião que se lesionou no ano passado, o garoto era uma promessa. Então ele precisa ter cuidado com isso. E eu acho que o Mazola vai fazer um grande trabalho no Náutico. Anota o que eu estou dizendo aí, torcedor Náutico. Anota. Olha aí, Salvino Gomes dando aquela velha credibilidade no trabalho do Mazola. Eu acredito sim. Eu acredito também, viu? Eu acredito, como também acredito que Mazola vai falar aqui agora. Bota aqui Mazola. Bota Mazola. Devido... A emergência, né, do jogo, dos dois jogos, a gente está priorizando a parte tática, né, posicionamento, que é um pouco diferente em relação ao ala, né? O que eu mais trabalhei em relação a eles é o jeito que eu entendo o futebol. E eu acho que a maior prova que eles entenderam o que eu penso e como a gente vai jogar, enquanto eu aqui estiver de treinador, eu acho que eles deram uma resposta muito boa hoje. Muito boa hoje. Estou muito feliz com isso e tenho certeza absoluta que o Náutico vai ter uma grande temporada. Tenho certeza absoluta. Tem uma grande temporada. Chiquinho, você pode dar uma... No trabalho sobre do Mazola. O Mazola tem um nível de tolerância, né? Acabou de chegar, ele caiu no colo dele essa final e essa outra decisão contra o Bahia, que não deixa de ser uma decisão, claro. Né? Claro. Quartas de final, né? De finais, né? E ele chegou a falar sobre isso também. Ele chegou, ele pegou logo duas missões pra ele descascar dois... Mas do time do Alan Al, que você que foi jogador... Do time do Alan Al para esse, já tem alguma postura diferente? Então, é mais no diálogo, porque quando entra um novo treinador, mexe, cria esse fato novo, até no elenco, né? E é uma outra filosofia. O Mazola, ele tem essa tolerância até esse jogo com o Bahia, né? Depois daí é um planejamento para a Série C. Mas concordo com o Salvino, o Bahia, ele precisa melhorar o seu material humano. Eu acho que melhorar o seu material humano. Precisa de contratações pontuais. O Talicinho, cara, é uma coisa que eu comento e eu tenho que ter muito cuidado sobre falar sim, sobre garotos, né? Você começou com garoto também, né? Muito cuidado, mas claro. Pra mim o Talicinho hoje é titular do Náutico. Na minha opinião, os dois na minha também. Visão. Quando a primeira vez que eu concordo com o Salvino, que os dois ele é um jogador ainda em... Informação, né? Informação, e ele tem um poder de decisão, às vezes, que assim é normal para essa maturação. Isso. Mas eu faço um recorte da entrega dos atacantes que jogam na mesma posição que ele. Eles não conseguem entregar o que ele entrega, na minha visão. Mesmo sendo jovem, é uma responsabilidade? Esquece isso, Salvino. Tá no profissional, acabou. Já muda o patamar, para na minha opinião. Né? Mas você tem que trabalhar bem. A situação do Pedro Lima é diferente. Né? É um jogador que já veio de uma preparação maior. Mas o Talicinho, você conversando e no dia a dia, você melhorando alguns pontos técnicos dele, ele pode dar uma entrega melhor. Mas para o que o Náutico tem hoje de atacantes, para mim, ele é titular. Salvino, eu vou... Você que vai fazer a chamada do seu amigo, grande Fiuza. Grande Daniel Fiuza, torcedor símbolo do Ceará, já trabalhou na rádio do Ceará, TV do Ceará, radialista aí no estado do Ceará. Como vence esse Ceará, que ganhou um título numa virada do pênalti, que saiu perdendo para o Fortaleza, depois virou. Como está esse time pronto para o jogo diante do Sport? Vem para cá, teve essa polêmica, e aí eu já te emendo falando sobre isso. Vai ter alguma punição pelo presidente da Federação Cearense de Futebol, que teve pancadaria dentro do estádio ontem, né? Teve, né? Ou era só bravata para tentar tirar o jogo aqui de Pernambuco?
Boa noite, Daniel Fiuza. Boa noite, Salvino. Boa noite, amigos aí que fazem essa bancada maravilhosa nesse programa aí de grande audiência aí, falando do futebol pernambucano, interagindo pelo Nordeste, né? E sempre uma satisfação participar com você aí, Salvino. Você é um cara, uma pessoa ímpar para mim aqui, né? Na cidade de Caucaia, onde a gente tem um carinho muito especial. E falando de Ceará, o Ceará vem uma dificuldade muito grande, né? Após ter acontecido o rebaixamento no ano de 2022, passou por algumas dificuldades, algumas crises, e afetou em outros setores do clube. E com certeza esse título do Campeonato Cearense que foi conquistado ontem poderá aí amenizar um pouco a questão de Ceará Esporte Clube, né? Mesmo sendo o atual campeão do Nordeste, o Ceará, quando jogou contra a equipe do Esporte aí na ilha, né, conseguiu alavancar esse título de campeão do Nordeste nos pênaltis, né? Da mesma forma que conseguiu ser campeão cearense esse ano de 2024, decidindo nos pênaltis, e com certeza o goleiro Rígid, mais uma vez, interferiu aí em mais um título para o Ceará. Ceará. Eu quero fazer uma pergunta a você, meu amigo. Eu quero fazer uma pergunta a você sobre... O time vem? Sobre esse time do time do Ceará. Como é que ele vem? Se vem com algum desfalque? Vai poupar alguém? Porque a principal competição era o Campeonato Cearense. Isso, ganhou. E agora ganhou aqui. Dois campeões vão se pegar. E agora eu quero saber de você... Se vem com tudo. Se vem completo, se tem alguma desfalque. Como é que aí o Ceará vem diante dessa Copa do Nordeste? Eu não vou falar do goleiro o Fernando Miguel, porque praticamente vai terminar a temporada 2024, ele, quando se recuperar, é praticamente no final, né? Mas o único desfalque que o Ceará tem para essa partida contra o Sport, trata-se de Facundo Castro. O resto do elenco está todo à disposição do técnico Wagner Mancini, né? Inclusive o atacante Eric Pulga, que é o destaque do time do Ceará. Salvino, a gente pode dizer que não tem favorito nesse jogo de decisão única na Copa do Nordeste? O Sport tem um certo favoritismo de jogar em casa, mas é um jogo muito equilibrado. Eu não posso dizer que... O ano passado também era muito favoritaço. Isso. Mas no ano passado, inclusive, o Sport vinha num momento melhor do que o Ceará. Nesse momento, os dois são campeões. Vão se pegar, está todo mundo motivado. Se nesse jogo não vai faltar, é motivação, né? E ainda tem a pimentinha extra dessa confusão toda que o presidente da Federação Cearense fez, né? É impressionante como o presidente da Federação Cearense conseguiu bagunçar esse jogo, né, Fiuza? O presidente da Federação Cearense, Mauro Carmelho, ele tentou aí fazer que esse jogo acontecesse ou fora do estádio de Pernambuco, ou então tentou conseguir aí fazer com os portões fechados, né? Por conta do suspeito, o efeito suspensivo que a diretoria do Esporte conseguiu aí de poder atuar com a torcida em campo. Fiuza, eu quero agradecer a você imensamente, tá certo? Muito obrigado. Diretamente em Caucaia. E eu tô vendo ali um post do Salvino Gomes. Essa, diga o nome dessa sala para ele, por favor, aí. Olha, aqui é a sala de imprensa Mito Salvino Gomes. Coisa boa. Tá certo. Homenagem em vida. Obrigado, Fiuza. Antes de eu encerrar minha participação, eu queria deixar para enaltecer aí para vocês o time base do Ceará. Isso, manda. Que poderá entrar em campo contra o Sport. O Ceará pode entrar em campo com a seguinte dozena: com Richard no gol, aí Ramos na lateral direita, a zaga formada com Ramon Menezes e Matheus Felipe, e Matheus Bahia fechando aí na lateral esquerda. O meio campo com Richard, Lucas Mugni e Nádio Lourenço. E lá na frente, Eric, Ayron e o cara que fez o gol do título, Paulo Mineiro. Esta é a zena de técnico Wagner Mancini para o jogo contra a equipe do Sport. Muito obrigado, Fiuza, pela tua participação. Até a próxima, se Deus quiser. Salvino, aquele abraço. Eu queria falar de uma coisa. Sim. Que você pode... Então, tá aqui atrás de mim. Tá, já tá aí. Eu tô vendo aqui atrás de mim. Eu vi você viajando. Salvino, vamos falar de uma coisa. Tá na tela, meu filho. É o Esportes da Sorte, meu irmão. Você joga a partir de R$1, o saque é ilimitado. O quê? E o atendimento é humanizado. O quê? Ilimitado? É ilimitado. Eu não acredito nisso, não. Você joga com R$1. Posso sacar 200 vezes? 200 vezes, entendeu? Olha aí, só o Esporte da Sorte é muito mais que uma bet.
Lembrando que é para jogar acima de 18 anos, Alvin. Isso, é só para acima de 18 anos, hein? Isso Meninada, mesmo. Meninada, não, hein? Isso mesmo. Vamos participar do Esporte da Sorte? É muito simples. Basta você fazer o cadastro, faz o depósito e tem sempre uma promoção esperta para os que legal. Usuários. Certo? Saque diário, preço a partir de R$1 e o atendimento é humanizado. Não é robô, não é? É não, é não. Que é, não. Legal. Você vai ser atendido por um robô. Eu odeio pessoal. Pra aquele robô hoje, brincadeira. Esporte da Sorte é muito mais que bet. Fique ligado aqui no QR Code que está aqui isso. No nosso monitor. Cai certo? Direto lá no site. É isso mesmo. Bora botar uma mensagem e vamos pro site. Uma pergunta para Rafael aqui. Hoje tem outra aqui perguntando cadê quem o esporte vai trazer para o lugar de Arthur. Já estão perguntando aqui, quem foi que perguntou para aí? O Arthur saiu, né? O Arthur saiu ontem, não participou da final. O Teixeira Rafael. Mandou uma mensagem aqui. Isso. É, na verdade o Arthur a gente não tem nada. Arthur a gente conversou com ele essa semana. Ele tinha uma proposta de um clube de Série A. Ele tá um atleta que vinha de muito tempo aí no Japão e com alguns meses de inatividade. Né, acabou não conquistando o espaço dele no elenco e isso é normal. E, enfim, ele queria muito jogar, quer jogar, né, precisa jogar. E aí, em comum acordo, tanto pro lado do jogador como do esporte, a gente está optando aí pela liberação do atleta. Né, ainda isso não foi oficializado, estamos construindo isso para que segunda-feira a gente nada faça. De multa rescisória, como um acordo, né? Como um acordo. Que nada bom, de multa rescisória. Foi bom, né, Salvino? Assim, eu pensei, Salvino e Chiquinho, que ele seria... Assim, mais daqui utilizado. A pouco a gente continua o diretor dizendo agora, break, agora é. Break, intervalo. É. Daqui a pouco a gente volta, isso. É rapidinho. Sabia que no Esporte da Sorte você se diverte até de graça. Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão! Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Nesse verão, viva a liberdade de treinar em uma academia do seu jeito com preço imbatível. Planos a partir de R$ 99,90 ao mês e o melhor, sem surpresinhas. Com diversas unidades em todo o Brasil e equipamentos de última geração. Vem pra Cellfit. Estamos de volta na minha, na sua, na nossa TV Nova. Eu, Salvino Gomes, no Prorrogação. Eu quero agradecer imensamente a Dona Paula por liberar o dirigente Rafael aqui com a gente. Muito obrigado, Dona Paula, um abraço. E vamos falar do Santa Cruz, Salvino. Dona Paula é quem manda nas coisas, né? É lógico, né, meu filho? Lá em casa que manda em Roberta. Isso, na minha Léo também, é minha entendeu? Leônia. E a Best também manda lá na... A The Best que manda ela, eu tô ligado, menino. Eu tô ligado. Ele tá doido, é? Olha aí, ó. Falando Santa Cruz aí, ó. A gente pode dizer que vai ter um torneio, Salvino. E é? É, pra que eles se ficaram sem jogar na temporada de 2024. Santa. Santa, Paraná. Portuguesa, né? Portuguesa, entendeu? Mas isso ainda não é válido, não é ainda certo. Mas é uma possível... Tentar arranjar patrocinador, transmissão, né? Isso. Pra quem vai viabiliza o torneio. Porque também montar um time pra jogar uma competição dessa, Santa sem dinheiro, né? É complicado também. Tem que avaliar isso direitinho. Mas tem que pagar o salário da galera que ficou sim, lá até sim. Dezembro. Mas é, né? Assim, são 9 meses, Salvino. Eu digo a você, viu? O presidente Bruno Rodrigues. Agora eu vou dizer uma coisa aqui que eu não entendo. O problema é o pé entalado. Ó, essa semana foi terrível. Aquela ação na justiça, o Santa Cruz passou por um papel. O Santa não merece isso, velho. O cara brincou com o Santa, chamou o Santa de menino mimado. Eu fiquei com tanta raiva daquele cara, bicho, que se eu tivesse naquela... Foi uma vergonha. Não façam isso mais com o Tricolor do Arruda. O Tricolor e o torcedor do Santa não merecem essa palhaçada. Calma. Que pra mim foi palhaçada. Calma, mas pô, tenha calma. Uma reunião da CJD pra ficar, o cara ficar tirando com a cara do Santa Cruz. Santa Cruz é um gigante, pô. Então o Santa Cruz, pare de se humilhar. Me desculpe, isso é muito feio, foi muito chato, porque virou a chacota em todo o Brasil. O cara chamando o Santa de menino mimado. O cara não falou isso, advogado. Eu tô surdo, né? Não, falou. Ô, seu viu, Chiquinho? Vi. Ô, brincadeira. Falou. Rafael, tu viu aquilo? Santa Cruz é um clube centenário, cara. Não pode não, bicho. Não pode não. Assim, me desculpe, eu queria desabafar. Já desabafei, pronto. Falei. Sobrou pra mim.
Isso mesmo, isso mesmo. Mas não existe. Peraí, Salvinho, agora assim, Salvinho não, moral, assim, a turma. Não, mas desabafou. Tudo bem, tudo bem. Mesmo, você desabafou. Você desabafou. O Santa não é gigante. Não, Santa é um gigante. Não, Santa é um anão, pronto. Não, o Santa é gigante. Não, o Santa é gigante. O Santa é gigante. Eu acho que estão brincando com o nome do Santa Cruz. Isso aí eu acho um absurdo. É, o Bruno Rodrigues aí, eu acho que foi. Quem defendeu ali foi um pouco. Faltou o. Eu sabia que não ia dar em nada, cara. O presidente da federação esteve aqui. Aí me xingaram a gente. Ele disse aqui, ele disse. Olha, o Santa Cruz, eu tentei, mas houve também uma represália que ele queria inchar, botar novos clubes, como a Portuguesa, como o Paraná. Melhorar ainda mais, porque na Série D, 80% do público era do Santa, ou você não sabe disso? Sabia, você sabe disso, lógico. A competição já não tem patrocinador, agora que não tem nada. A torcida do Santa é gigante, mas vamos falar de uma outra torcida que certo. Fez uma festa belíssima sim. No estacionamento. Sempre lota, 45.500, carga máxima, não cabia mais ninguém. Foi a torcida do Sport. Sim, deu um bota show. Bota o VT aí pra gente dar uma olhadinha. Deu um show. Deu um show. Parabéns à torcida do Sport. Parabéns aí. Não teve nenhuma confusão. Eu fui tranquilo, voltei tranquilo. E aí bota os melhores. A entrevista que o Mito fez com o pessoal lá. Foi muito legal, muito legal. Amigos, o torcedor, você já viu a prévia, o torcedor do Sport super animado. Venceu o primeiro jogo. Tá na arena, tá na sua casa. O último já despachou o Santa e hoje deverá despachar o time do Náutico e o Sport será o campeão. Essa é a expectativa dessa galera aqui. Seu nome, meu irmão, quanto é o placar? O William, da onde? Do Rosarinho. Rosarinho. E aí, pro jogo de hoje, o que, que o time do técnico Souza... Você sabe que eu critico o técnico Souza, né? Que ele não repete o time nunca, como né? Sempre, é. Mas é, como sempre. Você já me conhece. Já sei, sabe. Agora me diga o seguinte. O que, que o Souza tem que fazer de hoje pra ganhar bem do Náutico? Botar só Barleta pra jogar. Somente. Barleta? É. Quem concorda com ele? Quem concorda com Barleta? Eu disse no programa que Barleta não pode ser banco. Torcedor animado. É isso aí. Daqui a pouco a gente volta com mais detalhes da final do Pernambucano. Você, agora eu gostei do grau do seu cabelo, viu? Tá num grau. Eu sou um cara. Tá num grau. Meu, mas isso é um programa tá esportivo. Tu tem um negócio. Por que tu não tem cabelo? Eu sou um 50 anos que tenho um cabelo desse jeito, com estilo. Não, mas assim, eu tô e achando. E o mala do Ricardo? Tu não tá achando o Ricardo da CBN? Eu tô Salvinho, achando. Salvinho, pintou o cabelo. Vai tomar conta da tua vida, Ricardo. Oxe. Pô, eu sei, mas seu cabelo tá muito bonito. É, brinca, tá bonito, bonito mesmo. Muito não falei não, porque minha mulher tá retada com isso. Bora botar a seleção. Bora botar. Goleiro, Kaique. Kaique, pode ir com você. Melhor. Lateral direito. Pedro Lima, do Pedro Sport. Lima. Rafael Thierry. Rafael Thierry. O zagueiro, você copiou de mim? Foi não, vai ter diferença, calma. A defesa é essa. O melhor lateral esquerdo do campeonato foi Edson Lucas do Retrô. Você botou opinião. Moacir porque você... Agora eu botei Moacir porque jogou muito no central. Eu acho que Hasler jogou melhor. Viu? Sim, tudo bem. Aí você botou Hasler. Botou o Rômulo. Isso. Eu botei Rômulo também. Fernandinho, jogou você botou, botei Lucas Lima. E botei jogar no 4-4-2. No 4-2-3-1 joga o Sport, né? Isso. Talicinho, Coutinho, olha. Eu botei Barleta e Giva, que foi o artilheiro do campeonato. Isso. Chiquinho. Você mandou alguma coisa ali no meu time? Qual o melhor time pra você? O meu de Salvinho. Diga que é o meu. Eita, diga que é o meu. Já botou Chiquinho na diga roubada. Que é o meu. Por favor. Chiquinho viu os dois aí. Chiquinho tá vendo aí, Chiquinho. Cara, é assim... Tá equilibrado, não tá não? É, o de Salvinho, a parte defensiva eu concordo. É a mesma que a mesma, Chiquinho. Mas desculpa, no meio campo, acho que Lucas Lima, pra mim, é o melhor jogador da competição. Aí, assim, ele destoa demais dos outros. Mesmo gostando muito do Matheus, do Santa, do próprio Patrick Allan. Fernandinho também, mas assim, o Retrô eu esperava mais. Eu também esperava. E esperava que ele chegasse até mais longe, né? Fernandinho, pra mim, poderia ser um dos grandes destaques, mas ele teve a lesão que acabou atrapalhando um pouco. Isso. Né? Mas assim... Jogo que ele jogou, mas tá certinho. Ok. Desses jogadores aí, pra mim, em arrumado, termos de... O técnico botou Itamachule. Por que ele botou Itamachule? Explicava. Tirou leite de pedra, né? Eu acho que... Para mim, o técnico é Sousa. Na minha opinião, o campeão, ele tem esse... O Itamar fez um baita trabalho, né? É. Mas quando você ganha um título como esse, assim, como o Sousa ganhou... Aprenda, campeão é campeão. Respeite. É isso. Campeão é campeão, mas eu gosto de cada um com o seu. Boa. Mas eu vou perguntar, Rafael, sobre Lucas Lima. Muita gente não concordou, torcedor meio desconfiado. Mas mostrou que Lucas Lima é Lucas Lima de verdade, Rafa. Como é que foi essa contratação, meu amigo? Eu queria saber de você, Rafael Campos, falar de Lucas Lima agora. Eu acho que o futebol está muito carente de meias, como a gente já via, meias mais clássicos, né? O Lucas ele tem características muito interessantes, é um jogador muito inteligente, né?
consegue jogar aberto, consegue jogar mais centralizado. É um atleta que já teve uma experiência conosco, acho que a gente que revelou ele praticamente no futebol brasileiro naquele momento. Então ele tem uma identificação, ele estava precisando de um clube que o abraçasse ele, né, que ele pudesse chegar e jogar. E com o Sport seria meio caminho andado pelo fato de ele já ter uma identificação conosco. Sim. A gente colheu as melhores informações de Lucas, a gente tentou Lucas aí logo no início da temporada, ele precisava acertar a sua situação com o Santos. Depois que tudo foi acertado, a gente conseguiu finalmente fechar com ele. Ontem até abracei ele e disse, bicho, você deu um trabalho danado pra gente trazer, mas eu não me arrependo de ter trazido, né? A gente não se arrepende, a gente acredita que ele é muito diferente, como o Chiquinho acabou de falar, para as competições que a gente vai enfrentar esse ano, então ele pode nos ajudar bastante. E cascudo, né? Já participou de todas elas, né? E é um cara extremamente cascudo. Profissional, assim, eu não sei em que momento as pessoas começaram a associar Lucas a alguma coisa diferente disso, né? A gente, quando contratou ele, pegamos informações com o Marcelo Paz, lá do Fortaleza, do período que ele teve no Fortaleza, conversamos com todo o staff que estava disponível para conversar no Santos, né? E Lucas é um dos caras mais focados que eu já vi dentro de vestiário, dentro de treino, é um cara que se dedica, treina intensamente, então estamos muito satisfeitos com ele. Para mim, ele que deu o padrão ao Sport. Eu também acho que Sport, ele é padrão tático e técnico. Subido em patamar com ele. Salvino, eu quero agradecer, vamos embora, né? Vamos embora. Eu quero agradecer a Marcel Júnior, que está aqui também. Grande best. Parceiro, grande best. Quero agradecer ao Rafael Campos. Obrigado, Rafael. Que atendeu a gente num primeiro momento, disse, monta, eu vou o seu programa. Isso. Já estou devendo. Quero agradecer, Rafael. A Chiquinho, que nem se estava devendo, mas eu vim. Veio, certo? Agradecer a todo o pessoal da TV Nova. Isso. Aos telespectadores e esse cara aqui que enche o saco o tempo todo. Agora, antes de terminar, queria agradecer também ao pessoal do Recife Vôlei, a Prefeitura do Recife. Fomos terceiro lugar. Medalha de bronze, eu tava lá narrando o jogo e foi uma emoção muito grande. Valeu, meninos do Recife Vôlei. Salvinho. De virada 3-2. Salvinho, queria convocar o torcedor do Esporte. Sim. Quarta-feira tem decisão. Sim, convoque. Já temos aí quase 12 mil ingressos comercializados. Vamos chegar aos 40. O foco tava todo na final, mas a torcida já chegou junto, já tem mais de 12 mil ingressos vendidos. Espero que amanhã a gente tenha um dia bom de vendas. Vamos lotar a arena novamente. É um jogo importante. E para finalizar, bota logo aqui a imagem, Juninho. Minha homenagem. Minha homenagem ao Sport Clube do Recife, a essa taça, isso, ao pessoal do Sport. Agradecer a Yuri, campeão. Parabéns, presidente. E tá aqui os melhores momentos do ano do Sport. Olha aí, ó. Olha aí. E o Sport fez uma grande campanha, né? Volta para mim aqui rapidinho, pode agradecer. Obrigado, pessoal. Até amanhã. Fique com homenagem ao campeão, bicampeão pernambucano, Sport Clube do Recife. E parabéns ao Náutico. Prorrogação. Apoio. Cellfit. Academia do seu jeito. Esportes da Sorte. Muito mais que bete.